Má, o que que tem aqui? Má do céu, que força que tem essa árvore! Achei que tava mais podre. Tenta chutar do lado de cá. Aí, agora foi. Que tem um bicho aí? Que é? Que bicho era esse? Ah, umas baratas pretas. Ai, que horror! É que ela tá emendada ainda, Má. Tem um pedacinho ali, ó, que não partiu. Aí. Cuidado pra não cair de volta no C. Aí não partiu, né? Podre? Tá nada. Podre não. Balançou tudo aqui que eu espantei a abelha. E aí, marido, como tá a sensação? Muito bem, né? Assim, ela não cai no.